Boa noite, eu sou Henrique Uau. Bem-vindo às Quartas de Improviso, temporada 13, versão online. No QI de hoje, a gente convidou a Helena Lessa a enviar um vídeo para a gente. Ela teve umas 2 semanas por aí de prazo para enviar algo simples. E nós combinamos uma sessão de improvisação musical em cima desse vídeo, assistindo esse vídeo, talvez até pela primeira vez. Certamente pela primeira vez inteiro, comigo, com Matias Cole e com Rômulo Alexis. Então, cada um do seu espaço, um em Berlim, outro em São Paulo, outro em Belo Horizonte, ligou, se conectou via internet, por um software chamado Sonobus, e enviou e recebeu o áudio dos outros. A gente gravou. Depois a gente montou essa improvisação e montou a improvisação no vídeo, e é isso que vocês vão experienciar. A gente queria, com isso, preservar algo do caráter das quartas de improviso, que é essa situação de encontro e de improvisação. Depois da apresentação, a gente tem o Boteco do Javaral, um bate-papo de discotecagem, em qi.seminalrecords.org. Se vocês me escutam bem, como uma pessoa que fala com vocês de máscara, numa situação pandêmica. Então, é porque o som vai estar bom, um volume bom. Boa apresentação a todos e todas. Esse projeto é realizado com recursos da Lei Municipal de Incentivo à Cultura de Belo Horizonte. O evento conta com patrocínio do UniBH. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ha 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 ha.